E o que está fazendo agora com o permisso do Guiata firmar a cabana na Guarda Polícia? A comissária deu uma reunião na Bíblia com todo o permisso para 2005. Está firmado, mas não está aguentado. Se nós temos. Vou atender essa aqui de corte? Se é um curso que nós vamos ter esse lante, tem a seguinte causa, seguro. Pessoal, nós temos uma carta com a Bíblia, com a confirmar também, que o permisso não está firmado, porque não há instrução, ou não há instrução de uma pessoa mais alta para não dar essa aqui permissão ainda. Se a carta que o Norma manda a AWE. Eu posso acumular caso normal. Sim, por basicamente, o que nós pedimos, nós falamos para o vizinho, não cumpre com ele. Nós pedimos para não dar uma SMAC, é permisso, e se não cumpre com ele. Então, eu acho que não é assim, publicamente, se é suficiente, mas não é suficiente, verbalmente, com. Posso partir para a maneira de você? Nós somos bem segundo a lei, nós temos diferente expressão de corte que não é na Europa, e não temos hammer drop, que é escriftelijk. Pero señor Claudio, ¿puedo concluir que si el Ministerio de Cultura pisa que tiene permiso, no puede no ser un pase legal para su guarda, el Ministerio de Asuna? Mi lo de inspapos, pero me mese va que caso que jurídicamente, y jurídicamente, este piso que me mese tiene algo más fuerte, más concreto. ¿Es que ya no gane caso? No, no. No gane caso, pero no se... Tampoco, pero no se pide para não dar uma SMAC e permissão de carnaval ainda, ou para não dar uma SMAC e permissão. E basicamente passar arriba a carta de minister Eman, sem na Hasi, não dar uma nem SAC, nem SMAC e permissão. E basicamente o título de honrado, onde a carta é, para sobrar em nada, prova que não dá nada. Então, é que posso. Você é menor de gosto da bíblia, tem a fase que dá com nossa gana ou perda. Porque na final do dia, é carnaval mesmo assim. Só que não é uma questão de quem tem gana e quem tem perda. Porque na final, do que é para boa cara de bíblia, o pênis não sabe quem vai organizar isso aqui. O pênis tem placa que está, não quer estar em um uniforme, etc. E a única coisa que tem perda aqui não, está o povo de Europa. É participante? Sim. Segundo aí, por título? Exatamente. Isso é a única coisa que tem perda aqui não. Que eu vou fazer? E na final do dia, na mesa do Nacuita na Pueblo de Roma. Então, Pueblo quer é para lá. Segundo, eu vou capir de hora, depois, para o piano, viaja uma fecha, para cada dia que não dou uma fecha, é de um banco. Sim, então, para dar uma fecha, arriba qual nós temos a decisão definitiva, com o saco de raia permissão se não? E se não nota a mesa de fecha, também é de banco. Sei, nós estamos pedindo.